Este é o nosso amigo Carlos Baccelli. Vamos fazer um pequeno resumo biográfico do Carlos Baccelli, embora ele seja bastante conhecido pelos espíritas. A grande difusão de suas obras, a grande vendagem também de suas obras, toda a renda de suas obras é revertida para as obras assistenciais que ele mantém e também para a própria divulgação do Espiritismo, a exemplo do que fez o próprio Chico Xavier, que ele, aliás, Carlos Baccelli, é o seu principal biógrafo. Mas vamos conhecer um pouquinho da história do Baccelli. Carlos Antônio Baccelli nasceu na cidade de Uberaba, Minas Gerais, em 9 de novembro de 1952. Formado em odontologia, é funcionário aposentado da Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos. Casado com a professora Márcia Queiroz Silva Baccelli, também trabalhador espírita, é pai de dois filhos, Tiago e Marcela. Em 2019, está completando 50 anos de trabalho na Seara Espírita, como médium, palestrante, cooperando também com as atividades da Casa Espírita Bittencourt Sampaio, idealizador e fundador de várias instituições espíritas em Uberaba, como o Grupo Espírita Pão Nosso, o Lar Espírita Pedro e Paulo, o Grupo Espírita Irmão José, a Casa do Caminho, esta última de amparo a portadores do HIV. Foi durante muito tempo diretor da Aliança Municipal Espírita de Uberaba e secretário da SEC, Comunhão Espírita Cristã, antiga casa de trabalho do médium Chico Xavier. Por vários anos foi colaborador assíduo de A Flama Espírita, importante mensário de Uberaba. Por quase 3 anos consecutivos apresentou na TV local o apreciado programa Espiritismo Explicando. Como orador, tem viajado pelo Brasil e pela Europa, levando a mensagem da Terceira Revelação. É autor, como já dissemos, de 198 obras até agora, janeiro de 2019. Ele prossegue lançando cerca de 8 a 10 obras por ano, psicografadas e próprias. Entre elas, 23 biográficas de Chico Xavier e 10 em parceria mediúnica com ele. Desenvolve diversas tarefas assistenciais na periferia de Uberaba junto a comunidades carentes. Dirige o Lar Espírita Pedro e Paulo, entidade que abriga 30 velhinhos de ambos os sexos, mantendo ali as suas atividades de psicografia aos sábados e domingos pela manhã, atendendo a milhares de pessoas que buscam uma palavra de consolo e esclarecimento de seus entes queridos desencarnados. Apresenta ainda com expressiva audiência os programas radiofônicos Na Próxima Dimensão, pela Rádio Boa Nova de Guarulhos, São Paulo, transmitido às quintas-feiras, e o programa Mediunidade Hoje, pela TV Mundo Maior de São Paulo, SP, aos domingos. Que ele que vem enriquecer sobremaneira o conhecimento espírita, aprofundar, ampliar e também dar enfoque especial, uma das suas missões principais, à vida e obra de Chico Xavier, que é uma coisa indispensável aos nossos estudos do conhecimento das realidades espirituais, das reflexões sobre as nossas questões íntimas, da reforma íntima, as questões sociais e tantas outras que foi abordado profusamente por Chico Xavier em mais de 500 obras. Vamos, entretanto, começar lendo um pouquinho, um pedaço desta obra aqui, Um Passo Além, que escrevemos em conjunto com Carlos Baccelli e que trata justamente da sua obra, um estudo de sua obra, e também reúne 50 trechos de 50 obras diferentes do Baccelli. Você está vendo aí a capa de Um Passo Além, lançado em 2017. Recomendamos o estudo dessa obra para um conhecimento mais atento do trabalho excepcional de Carlos Baccelli. Veja o que diz a contracapa. Estudo isento e profundo sobre um dos mais atuantes e produtivos autores espíritas dos séculos 20 e 21, Carlos Baccelli, não apenas pela incomum quantidade de títulos, mas sobretudo pela qualidade e embasamento de seu trabalho. Traz também a compilação de 50 textos de 50 livros diferentes do autor, além da relação completa de suas obras. Os que ousaram romper a rígida membrana dos preconceitos que protege os homens no líquido tépido e aconchegante das ideias já estabelecidas, sempre sofreram as agressões correspondentes.
Mas passado o caos da discórdia refletida dos que se consideram atingidos em sua zona de conforto, alcança-se uma nova atmosfera de conhecimento, muito mais ampla, que vem proporcionar maior consciência e desatar as amarras da ignorância dominante, permitindo que se avance um passo além.